Fala galera, aqui é o Dark. Galera, hoje a gente vai estar aqui com mais um videozinho de Dead by Daylight. E eu tô jogando aqui de Surge de novo com minha Claudetinha linda, maravilhosa. Hoje, galera, eu vou estar trazendo essa build aqui, ó, que ela é full focada em ganhar Blood Point. Teve um evento de Blood Point agora, eu sou muito burro, em vez de trazer. Fazer essa build antes, eu resolvi fazer agora. Essa build, ela é baseada em Blood Point. Então, eu tenho aqui o Gonna Live Forever, que toda vez que eu curar outra pessoa do chão, eu vou ter 100% a mais de velocidade de cura. E ela funciona com stacks. Eu ganho um stack a cada vez que eu tancar um hit para um survival, dar um flashlight save. Ou fizer um safe hook rescue, que é salvar o cara do gancho, aí ele tem que ficar um tempinho ali sem cair no chão. E cada stack são 25% a mais de Blood Point, cadê aqui? E com um total de 100%. Então, no caso, 4 stacks. O Province, que ele faz gerador mais rápido, ele me dá 100% mais de Blood Points para co-op. O ataque decisivo, que ele vai dar ponto de sobrevivência pra gente, e o deliverance também. Vou estar levando um medkitzinho aqui, com carga e coisa para relar mais rápido. E uma oferenda de ponto aqui. É isso, vamos pra partida, velho. Ormonde! Vamos lá, vamos lá. Fazer um gerador aqui. Caralho, é um Oni, velho. Eu não quis vir, hein? Tá bom. Agora ele tá vindo. Será que tem Iron Maiden? Não, quem usa Iron Maiden? Ah, não, né, não. Eu não sei de que a mulher gritou, então, não. Será que tem... Aquele perk lá do Blight, qual é que é o nome? Dragon's Grip. Não. Ah, mas ele não quer fazer chase, velho. Tá perdido. Tá muito perdido. Deus do céu. Eu não sei porque que eu ainda tento evitar o hit nesse jogo. Olha o Mokro, cara. Aquele Mokro, ele é foda. Ah. Mano, aquele hit foi muita sacanagem, velho. Ah, ele tá ali, ó. Vai subir aqui. Pegar safe. Nossa, eu fui trollado. Tá, ok, jogou bem pra caramba. Me trollou ali. Cara, eu acho que ele não sabe jogar de Oni, velho. Ele leva pressão. Thank you.
cara, esse cara. Não, ele não tem knowledge. Ele tá parado. É, mano. Nem, mano, eu não consegui farmar um stack, né? O cara não enganchou ninguém. Ah, tem uma lanterna aqui, velho. Lanterna é uma caixinha. Calma aí, ele abriu o portão. Que ele abriu o portão. Vou fazer um totem aqui pra pelo menos ganhar alguns pontinhos. É, mano, eu sou mestre em trazer uma build e não consegui usar ela, velho. Ah, vamos lá, caiu no Cold Wind, velho. Nosso amigão foi pro gancho lá. Vou ver se eu consigo farmar uma stack nele. Aí eu já farmo Deliverance. Ah, mano, cheiraram ele, velho. Ai, que tristeza. Ah, vou lá no outro cara então. Nossa, eu acho que ele foi pro base, hein? Foi de base. É um spirit. Calma aí, amigão. Eu vou na frente. Vem cá. Ah, nice. Consegui uma stack do You're Gonna Live Forever. Conseguimos o Deliverance. Vamos healar esse cara aqui e fazer um gen. É o Ia, né? Cara, tem uns malucos que estão trolando, né? Deixa eu me relar aqui. Tá. Mano, vou fazer o gen aqui, velho. Depois eu vou lá salvar, porra. Ninguém terminou um gen até agora, não era um. Já tá vindo aqui. Ah, me perdeu. Isso é nice. Caralho, mano, malucão, 2 segundos. Ah. Ela não viu a gente, isso é good. Esse cara tá morto no gancho. Ele quer fazer o totem, espero que ele tenha energy strength, então. Mais uma skeczinha do You're Gonna Live Forever. Falta só um gen. Nossa, o cara saiu, nice.
Tá, aqui não tem pallet. Aqui também não tem. Tem pallet? Aqui tem. Ah, eu vou só atacar. Ela deve estar com duas de Dust 2000. Ah. Volta pra lá que ela não quebrou aquela pallet. Ah, é, eu tô sem heroio, velho. É complicado. O Spirit é complicado. Boa, terminaram o gen. Ela tá me dando soft camp. Eu vou só usar o Deliverance. Vou vazar. Ah, eu tentei forçar um catch ali, mas ela deu a volta. A DS acabou. A Feng sumiu. Então não tem como me relar. Bom, eu acho que é isso, velho. GG. Vambora. Só ver se os outros caras conseguem escapar. Ah, fodeu. Nunca deixo um companheiro para trás. Então, eu não vou deixar esse cara para trás. Não, vai dar um camp fudido. Ah, vai só acampar mesmo. Ah, ela saiu. Ah, let's go. É, se ela não voltar pra cá, ela vai tomar um hit lá da frente. Onde você tá indo, Yui? Ah, ela usou o Lich. Ok. Enquanto o portão tá ali. Nossa, ela tinha rancor. Meu amigo. Nossa, que merda. Aí, farmar uma quarta stackzinha. GG, mano. Cara, a build deu mais ou menos certo. Bom, mas o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Na real, nem deu muito pro Land Point. Mas eu não consegui usar muito bem também. Só a capacidade de altruísmo aqui é de sobrevivência ali por causa do DS e do Deliverance foram bem. Eu tinha que ter feito mais gerador e feito mais chase. Mas fora isso, esse foi o vídeo. Muito obrigado aí.